Fala rapaziada do canal, Cícero Motopeça. Quem não é inscrito, se inscreva neste canal. Cara, chegou essa broizinha aqui com o mesmo defeito: barulho de corrente e comando. Olha, tá parecendo uma máquina de costurar. Ó rapaziada, aquele teste lá que eu falo pra vocês, que pra ver se a corrente de comando vinha aqui no acionador da corrente de comando, tirei os parafusos, mas é aqui onde você se surpreende, porque a gente acha que é só a corrente que às vezes está com esse problema. Ó, tá encostando, ó. Era para ficar esse espaço aqui, não tá ficando. Mas não, o defeito não é só a corrente. Esse acionador, ó, ele não pode descer, ele tem que travar, ó. Tá descendo. Tem que ficar travado. Ele tá descendo direto, tá deslizando. Então, tanto a corrente tá com defeito, como o acionador. Então é isso, mais uma dica aí para vocês que estão iniciando. Pronto, todos os parafusos já folgados. Tá no tempo certinho. Só conferir aqui, tem o Tzinho. Já tem até um vídeo que eu fiz mostrando como colocar no tempo certinho. Você pode até ver no vídeo que foi postado. Pronto, aqui já tá tudo folgado. Agora é só retirar essa tampa e retirar o volante magnético para nós poder tirar essa corrente de comando. Tampa retirada. Agora é só tirar essa porca e sacar o volante. Você que está iniciando, se você não quiser colocar ela em tempo, olhando por aqui, por a tampa, você pode retirar essa tampa. Você pode estar retirando e colocando ela no tempo aqui mesmo. Girando, ó, tem que ter essa referência. Você pode pegar essa referenciazinha aqui, ó, da carcaça do motor. Você vê que está bem alinhadinha. Só que você tem que deixar o acionador aqui. Porque se você tirar, aí vai acontecer isso aqui, ó. Ficou um pouco derriado aqui, mas é porque acabou pulando um dente com ela folgada. Então você pode estar colocando ela em tempo assim, você que está iniciando. E como eu falo para vocês, rapaziada, ó, se vocês tiver essa ferramenta aqui, a pneumática, aí você não precisa de ter essa cinta, essa ferramenta aqui. Mas se você não tiver a pneumática, aí você precisa comprar essa cinta aqui. Ou até fazer, né? Tem até dica aí como tá fazendo uma ferramenta dessa. Mas é necessário ter uma ferramenta dessa para você estar segurando o volante magnético, caso você não tenha a pneumática. Sai bem facinho. Pronto, volante retirado. Aqui vai ter essa engrenagem, vai ter essa roelinha de encosto. O pinozinho é só puxar, já sai. E colocando aí em sequência para você que está iniciando, você montar bem certinho. E aqui é essa placa de partida, não saiu junto, mas pronto, só ela encaixa aqui, ó. Só encaixar aí, girar um pouquinho que ela encaixa. E é isso, agora vamos fazer a substituição da corrente de comando. Retirar essa velha e já está montando com a corrente nova. Pronto, corrente já no local. E é como eu falo para vocês, galera. Quando você for retirar para colocar a corrente nova de comando, tira essa pecinha aqui, galera, porque esse guia aqui, ele é muito fraco. E quando a gente vai retirar ou que vai colocar a corrente nova, aí de certa forma fica forçando ele um pouco. E se ele tiver bem ressecado, aí pode acontecer que ele acabe quebrando. Então, se ele quebrar, você vai ter que desmontar o motor para estar trocando só esse guia. Então, muito cuidado quando for retirar e quando for colocar a corrente de comando. Mais uma dica para você que está iniciando.
Ó, galera, mais uma dica. Antes de você montar o volante, tem esse acionador. O certo é você colocar ele primeiro. Então esse aqui vai ter uma fresazinha aqui, onde você vai estar recolhendo ele para você estar podendo montar ele lá. Porque não tem como você montar assim. Já vai ficar tensionado. Então tem que distensionar ele para estar montando ele lá no local. Ó, vai rodando e ele vai recolhendo. Pronto. Recolheu, travou com a chavinha aí. Pronto, é só ir lá agora, botar ele no local, colocar os parafusos e tensionar ele. Aí vai estar ok para você estar montando o volante e estar colocando a carcaça do motor, a tampa do motor. Pronto, acionador já no local, já está acionado, já está arrochada a corrente. O volante já está no local. E agora é só vir com essa engrenagem que pega na placa e no motor de partida. Essa partezinha aqui fica para dentro, essa parte da engrenagem menor. Arruela, porca. Não esqueça de colocar essa arruela de encosto aqui, que é desse pino aqui. E aí é só fechar. Pronto, juntinha já no local. Sempre é bom conferir. Você confere aí se a moto realmente está em tempo. Olha o Tzinho aqui. Você pode estar pegando a referência, como eu falei, essa referência aqui, ó. E bate certinho. E vê aqui em cima, ó, como tá certinho agora. Pronto, botou essa bolazinha aqui para frente. Pronto, ficou assim, igual com a carcaça, os parafusos. Tudo ok. Agora é só fechar e ver como é que vai ficar. Pronto, rapaziada, serviço finalizado. O motorzinho tá só chiando. E é isso, galera. Só ficou faltando uma coisa. Você se inscrever aí no canal. Você tá assistindo o vídeo, mas não tá se inscrevendo. Então ajude aí o canal. Valeu, galera. Até a próxima.